Bitcoin em 100 mil dólares e a dor de corno batendo forte no mercado. Ghost, você falou para mim não comprar, que era top, continuou subindo, meu Deus. O que eu faço agora? Eu estou de fora, eu preciso comprar, eu quero entrar neste mercado. Essa semana... O que eu recebi de mensagem foi brincadeira, né? Mas continuo firme aqui na minha batalha, né? Chorando, né? Com notas de 100 aqui, porque novamente estou realizando mais um pouco de lucro, né? Realizei mais um lucro hoje pela manhã, novamente, né, na minha estratégia de hedge, na minha estratégia de trava de lucro. E nesse momento estou apenas com 15% de exposição em BTC. Eu sei que vai vir muito hater, falar e ai, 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 mas pessoal, lucro é somente quando você realiza, tá? Se você tá somente surfando essa alta sem realizar lucro, show de bola! Mas saiba que eventualmente o mercado vai corrigir. Eu sei que é muito difícil acreditar nisso que eu estou falando agora, né? Parece devaneios de um maluco, mas eventualmente nós vamos ter correção no mercado, pessoal. E nessas correções é normalmente onde as pessoas se desesperam. Eu não tenho problema nenhum em realizar lucro aqui. Ficar com um pouco de dor de corno de ver o preço subir, mas esperar uma nova correção para entrar, tá? Não tem problema nenhum nisso, pessoal. E a não ser que você seja um maximalista de BTC que está acumulando para daqui a 180 anos, você acredita em criogenia, você vai se congelar, né, e vai aproveitar o Bitcoin até o seu último halving? Não tem por que você também não realizar um pouco de lucro. Não precisa vender todas as suas posições, acabar com o BTC, né? Inclusive eu não estou dizendo, pessoal, que é, acabou o bull market, tá? Mas na minha análise como trader, como especulador do mercado, sim, gosto é especulador, gosto gosta de dólares, né? Eu prefiro o risco retorno para você entrar nesse tipo de movimento aqui, pessoal, não é favorável. Não é favorável desde o rompimento aqui dos 77 mil, tá, pessoal? Então não tem por que eu ficar mudando de cueca toda hora, pessoal. Eu sei que vai ter o pessoal que está começando no mercado, vai vir o pessoal hatear, não tem problema nenhum. Mas eu sigo a minha estratégia. Quem está aqui no mercado desde o último ciclo sabe muito bem a importância de colocar lucro. São as pessoas que. Não acreditam mais em correção, né? Que o mercado nunca mais vai corrigir, porque fator YXZ vai fazer o mercado estourar novamente em alta. São essas pessoas que muitas vezes acabam ficando presas em movimentações de topo e depois ficam sofrendo, amargando, falando mal do mercado cripto nas movimentações de queda, né? Porque o mercado, pessoal, ele é cíclico. E eventualmente nós vamos ter movimentações de queda também. tá? Então, apesar de você hatear, goste você ou não eu estou realizando mais um pouquinho de lucro, tá? E outro ponto importante, pessoal, muitos que ficam criticando são aquelas pessoas que não estavam querendo comprar aqui em 54 mil dólares, que foi aonde eu comprei, aonde eu me posicionei no mercado futuro. Operação alavancada em 10x. Para você que não está acostumado a fazer trade, pessoal, saiba que eu já tenho operações montadas aqui há 108 dias. E o que isso quer dizer também, pessoal, que eu estou pagando taxa de financiamento por 108 dias. Né? Nessas movimentações mais laterais aqui, a taxa de financiamento nas corretoras chegou a bater 0,1% 10 vezes maior do que o normal. Significa que o que eu pagava de taxa de financiamento em 10 dias de operação aberta, eu estava pagando em apenas uma. E é por isso também que eu travei, né? Fiz movimentações de red. As minhas operações aqui de baixo, pessoal, continuam operantes, por incrível que pareça. A única diferença é que, junto com essa operação de long, eu também tenho uma operação de short. E depois de uma eventual queda, uma eventual correção do movimento, basta eu fechar minha operação de short e deixar minha operação de long aberta. Eu mantenho a minha simetria. né? Isso aqui é uma estratégia que você pode usar no mercado futuro. Então, eu tô vendo muita gente hatear. Mas pouca gente com argumentos, com conhecimento. Para quem opera futuro, sabe que pagar uma taxa de financiamento muito alta acaba machucando demais o nosso lucro. Se você é holder, se você acredita em criogenia, se você quer acumular satoshis para daqui a 150 anos, não é esse tipo de análise que vai agregar no seu conhecimento. A gente tem que saber diferenciar o que é análise de trade, o que é análise de especulação do mercado, do que é uma análise mais fundamentalista, mais macroeconômica, de acumular satoshis, que Bitcoin não é investimento. Né? Eu acho muito louco. Provável pessoal, mas não é a minha pegada. Eu respeito quem tem esse pensamento de mercado, admiro porque eu gostaria de ser assim, mas nesse momento eu não sou. Eu ainda prefiro gastar dólares, então é importante que você saiba diferenciar esses aspectos de análise. Tá? E outro ponto, pessoal, por que, que eu estou fazendo aqui mais um Red, né? Mais uma realização de lucro, porque desde as eleições, aqui em 4 de novembro, pessoal, a gente não fez nenhuma pernada de queda mais acentuada. Para limpeza dos longs, tá? o mercado de futuro está extremamente esticado, precisando de uma movimentação. Corretiva. Além disso, a gente tem outros fatores, como por exemplo, o gráfico da CME, né? Temos esse gap aberto. Gap eu não sou tão fã assim, tá, pessoal? Mas temos esse gap da CME, que hoje é a maior corretora, tá, pessoal? Que movimenta realmente o preço do BTC no mercado de futuros. E a gente percebe que em cada renovação de topo aqui do preço, a gente começa a notar que diminuição. No volume, tá, pessoal? Então, quanto mais vai subindo, menos força tem. Temos alguns padrãozinhos gráficos aqui de divergências, né? A gente começa aqui a fazer umas derivas no preço. Deriva é algo muito complicado de se operar, tá? Inclusive, o fato de você não estar comprando, de não estar aqui num risco retorno interessante para a compra, pessoal, não significa que você tenha que shortar o preço. Pelo amor de Deus, não se shorta em bull market. Não existe botão de short. Analisando aqui a parte quantitativa, a gente ainda percebe muita gente shortando o mercado. É né? impressionante, pessoal. Não shortem o mercado. Eu estou vendendo, eu estou realizando lucro, mas isso não significa que o mercado vá cair amanhã. Uma coisa é você realizar lucro, uma coisa é você vender para realizar, outra coisa é você shortar o movimento para querer ganhar na queda. Não façam isso, tá? Isso é coisa de sardinhar. Mas voltando aqui para o gráfico. Ele já está mostrando sinais de que ele precisa né, fazer algum movimento corretivo. E é aquilo, pessoal, pode ser que não corrija, pode ser que suba mais um pouco, já estamos aqui em 100 mil. Daqui a pouco ele vai para 104, 110, e você diz, meu Deus, você está subindo que nem um foguete. No entanto, pessoal, percebam que quando a gente começa a falar de números grandes, vocês precisam entender que dos 100 mil dólares até os 110, é 10% de alta. Do 110 para os 120, pessoal, é só 9% de alta e assim sucessivamente. Quando a gente começa a trabalhar com números muito grandes, a gente começa a ver essas distorções do preço, né? Parece que, nossa, é uma movimentação de alta impressionante, saiu do 100 para o 110. É 10% de alta. Aí eu pergunto para você: vale a pena correr o risco de comprar agora nos 100 mil dólares, esperando que ele chegue até 110 para você ganhar 10% com o risco. De que ele ainda pode corrigir, talvez para fechar um gap aqui de 20. Compensa esse risco-retorno, pessoal. É isso que eu trabalho: somente risco-retorno, probabilidade. Eu não quero ser o analista, o youtuber que vai acertar o fundo do fundo e o topo do topo, porque você não precisa disso para ganhar dinheiro no mercado. Se você acertar somente a pernada, o filé mignon aqui dessa movimentação, pode entrar um pouquinho mais tarde, pode sair um pouquinho mais cedo. Você vai lucrar no mercado. E por experiência própria, quem realiza lucro ao longo do tempo permanece no mercado. E são essas as pessoas que sobrevivem. Muitas vezes você vai ficar na ganância, na ganância, não realiza, não realiza, ou então no FOMO, comprar topo, compra topo, compra-topo. Não aguenta o um movimento corretivo. E aí você começa a vender no fundo. E aí, compra-topo, vende fundo, compra-topo, vende fundo. Então tomem muito cuidado com isso. Além disso, pessoal, temos outros sinais, né? Como por exemplo, DXY. Subindo. Isso aqui normalmente, pessoal, vai contra a movimentação normal, natural aqui dos mercados, tá? Normalmente, quando a gente tem DXY subindo, o mercado de renda variável ele não acompanha tão bem, né? A gente percebe, por exemplo, SP500 e NASA aqui mostrando aqui movimentos mais corretivos aqui na última semana, né? Inclusive com o semanal começando a sinalizar um pouco mais. De fraqueza, né? Tanto SP500 como NASA. Que obviamente que não dá para dizer que isso aqui foi um topo, que vai começar uma correção mais forte, mais acentuada, mas é um sinal que a gente precisa levar em consideração. Outro ponto importante é que nós continuamos com a dominância subindo absurdamente, né? Mostrando que realmente é o ciclo do BTC. Tá faltando dinheiro, liquidez para altcoins, né? Um dos fatores também é o excesso de altcoins. Tem muito altcoin no mercado. Mas é um fato interessante, tá? Em outros ciclos, pessoal, com essa estilingada do BTC aí de praticamente 100%, tá? Em questão aí de três meses, as altcoins já estariam performando 10, 20x em outros ciclos, tá? Que é aquela alticism que muita gente fala. No entanto, por enquanto a gente ainda não percebeu essa movimentação, tá? Pode ser que seja atrasado? Pode, mas é fato consumado que os ETFs, principalmente, estão impulsionando muito mais o BTC em si, né? É o ciclo do BTC do que propriamente dito aí, as altas. Então, esse é um dos fatores aí também que me faz realizar cada vez mais lucro, né? Outro ponto: mapa de liquidez, olha o futuro, como é que tá para baixo, meu Deus do céu. Até tem aqui uma liquidez aqui acima do topo. É normal ter liquidez acima de topos, tá, pessoal? Mas a liquidez para baixo é absurda, tá? E olhando aqui o head map acumulado dos últimos sete dias em todas as corretoras. Olha a disparidade dessas movimentações. A gente tem liquidez aqui até os 100, 102 mil dólares, mas vejam a diferença da liquidez dos comprados, tá, pessoal? Se a gente baixar dos 90 mil dólares aqui, o que vai ter de gente liquidada e perdendo dinheiro no mercado de futuros é brincadeira, tá? Por isso que eu estou esperando essa limpeza mais forte, essa sangria mais forte do mercado para reentrar, tá? Justamente porque nas movimentações de trava você pode. Fechar o seu short e ficar com o seu long aberto aqui como se nada tivesse acontecido, tá? Então são essas as movimentações que eu estou esperando. Nesses movimentos de alta aqui, eu aproveito para realizar ainda mais lucro, né? Lembrando que eu realizo lucro no futuro, o futuro tem taxa, tudo é caro, tá? Isso aqui não é estratégia de hold. Se você acredita no hold, continue com o seu hold. E eu não me importo de ficar com dor de corno chorando com dinheiro na minha conta. É muito melhor você ter um pouquinho de dor de corno do que você ficar chorando depois com prejuízo acumulado, né? E Lembrando, pessoal, eu já estou posicionado no mercado desde aqui. Desde os 54 mil dólares, onde ninguém queria comprar, eu estava comprando. Quando eu fiz vídeo de rali de alta, ninguém estava fazendo. Então, antes de criticar, antes de hatear, pessoal, entendam que eu já estou no lucro. É diferente de quem está comprando agora no FOMO, esperando a movimentação de alta, né? Muitas vezes você está criticando sem necessariamente entender, né? Porque aguentar aqui movimentações de queda, eu comprei aqui, pessoal. O preço subiu, aí voltou, aí muita gente, nossa, Gosto, vai comprar lateralidade, nunca termina. Aí depois nas eleições, mesma coisa, nossa, Gosto, vai acabar com as eleições, a Kamala vai ganhar, e eu aqui, firme e forte, mantendo as posições. Então aqui está na hora de eu colher os meus frutos, diferentemente de quem está comprando aqui. Onde dependendo de onde você está com seu preço médio aqui de compra, muitas vezes uma correção basta para você já sair do lucro e ficar no prejuízo. Então tomem muito cuidado, não entrem em fomo, tenham gerenciamento de risco, tenham os pés no chão, e principalmente tenham paciência de aguardar um movimento corretivo. Né? Parece que nunca mais vai corrigir, mas acreditem em mim. Mais cedo ou mais tarde o mercado vai corrigir. A questão é onde que será o topo? E aí a análise fica muito mais complexa, né? Depois do topo histórico, pessoal, a gente não tem muita base gráfica, a gente não tem muita base de praticamente nada, tá? Então a teoria de mercado em topos históricos, né? em movimentações de descobrimento de novos preços, ela fica cada vez menos. Confiável, né? E aí vai muito do feeling, vai muito da experiência. E isso é uma coisa que infelizmente a gente não consegue transmitir. Então siga a sua linha, siga a sua estratégia, independente de qual seja ela. Mas não deixe de pensar em realizar um pouco de louco. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Não se esqueça de deixar o like. Valeu e tchau!